Eu quero conversar com você sobre o lugar mais alto do mundo. E eu não estou me referindo ao Pico Everest, com mais de 8.800 metros de altitude. Também não estou falando dos maiores picos aqui do Brasil, como Neblina, como o Pico da Bandeira. O lugar mais alto do mundo não são os montes empinados aos céus. Não são os outeiros mais visitados pelos turistas. O lugar mais alto do mundo é aos pés de Jesus. Você não pode estar num lugar mais alto do que este, que é dado aos pés de Jesus. E eu gostaria de tratar com você hoje sobre uma pessoa que esteve aos pés de Jesus. E ela esteve no lugar mais alto do mundo. Ela vivenciou as experiências mais incríveis, excepcionais, emocionantes da sua história aos pés de Jesus. Quem é essa pessoa? Maria de Betânia, irmã de Marta e de Lázaro. A biografia de Maria é fascinante. Ela só aparece 3 vezes nos evangelhos. E nas 3 vezes que ela aparece, ela está no topo do mundo, assentada aos pés de Jesus. Da primeira feita, lá em Lucas 10, ela está aos pés de Jesus para aprender. Marta, agitada de um lado para o outro, cuidava dos afazeres da casa. Enquanto Maria, que é dada aos pés de Jesus, sorvia com uma admiração sacrossanta os profundos e belos ensinamentos de Jesus. Maria saboreava cada palavra. Admirada estava dos ricos ensinamentos do Mestre. Marta ficou irritada, impaciente, e chegou a abordar a Jesus dizendo: "Vais permitir que a minha irmã fique aí, enquanto eu estou cuidando das coisas da casa?" E Jesus, em vez de apoiar Marta e repreender Maria, que é dada aos seus pés, respondeu: "Marta, Marta, andas inquieta e desassossegada com tantas coisas. Uma coisa só é necessária." Maria escolheu a boa parte e esta não lhe será tirada. Quero lhe dizer que assentar-se aos pés de Jesus é matricular-se na maior e melhor academia do mundo. Assentar-se aos pés de Jesus para aprender com ele é estar diante do mestre dos mestres, o mestre por excelência. Pela riqueza singular do seu ensino, pela variedade de seus métodos, pela lisura do seu caráter. Como mestre, Jesus não foi um alfaiate do efêmero, ele foi o escultor do eterno. Suas palavras são espírito e vida. O conteúdo da sua mensagem é o puro e santo evangelho. De tal maneira que Maria encontra em Jesus a fonte do saber, a fonte da sabedoria, o conhecimento vital para alimentar sua alma, para renovar a sua esperança, para trazer alegria para o seu coração. Quantas vezes nos assentamos aos pés de homens que não têm nada para nos ensinar. Suas doutrinas são falhas. Seus ensinamentos são deficientes.
Sua vida não recomenda suas palavras. Porém, Jesus é o avalista das suas palavras. Ele tem vida e ele tem doutrina. Ele tem teologia e ele tem ética. Ele tem credo e ele tem conduta. Ele tem exemplo e tem ensinamento. Quero recomendar a você para fazer o mesmo que Maria, assentar-se no topo do mundo, assentar-se aos pés de Jesus. Abrir sua Bíblia, lê-la, meditar nela, assimilar seu conteúdo, saborear este conteúdo que é mais doce do que o mel. Valorizar essa verdade que vale mais do que muito ouro depurado. Receber esta verdade que alegra a alma, que ilumina os olhos, que restaura a alma, alegra o coração, dá sabedoria aos simples. Assente-se aos pés de Jesus. Leia a Bíblia e você ouvirá audivelmente a própria voz de Jesus, e sua vida será profundamente transformada e instrumentalizada para abençoar as pessoas à sua volta. Então Maria nos ensina que o lugar mais alto do mundo é aos pés de Jesus. E primeiramente, aos pés de Jesus, conforme Lucas 10, para aprender. Mas Maria também estará novamente aos pés de Jesus agora em João 11. E aos pés de Jesus agora para depositar sua dor, para chorar a sua lágrima mais amarga, o luto pela morte do seu irmão Lázaro. Jesus chega em Betânia, atende a Marta, e então Marta retorna à casa e diz a Maria: o mestre chegou e te chama. E Maria vai ao encontro de Jesus, queda-se aos seus pés e com lágrimas rolando pelo rosto diz: ah, Senhor, se tu estiveras aqui, o meu irmão não teria morrido. E é desse encontro que diz a Bíblia que Jesus pergunta: onde o puseste? E Jesus chora ao chegar diante do túmulo de Lázaro, mandou tirar a pedra e embocou a sua voz para dentro do túmulo, sem antes, claro, ter dado graças a Deus. E diz: Lázaro, vem para fora. E o morto escuta a voz de Jesus, porque a sua voz é poderosa. Ele fala e o sol para, ele fala e as estrelas aparecem. Ele fala e o vento cessa e o mar acalma. Ele fala e os anjos saem para atendê-lo. Ele fala e os demônios batem em retirada. Ele fala e a doença desaparece. Ele fala e o morto ressuscita. Maria está aos pés dele, aquele que é a ressurreição e a vida, para depositar a sua dor, para chorar a sua lágrima. Talvez você tenha vivido dias tão difíceis, de tanto sofrimento, de tanta angústia. Talvez a enfermidade tenha chegado à sua casa. Talvez até mesmo a dor do luto tenha invadido o seu lar. Talvez a saudade aperta o seu peito. Talvez o futuro lhe pareça sombrio. Parece que há um vazio imenso dentro da sua alma. Por alguém que você tanto amou, será arrancado dos seus braços. Mas eu recomendo você a subir para o topo do mundo, assentando-se aos pés de Jesus. E ali você vai encontrar esperança.
consolo, paz. Porque aquele que entrou nas entranhas da morte, arrancou o aguilhão da morte, matou a morte e ressuscitou, inaugurando a imortalidade. Agora a morte não tem mais a última palavra. A morte foi tragada pela vitória. Agora o túmulo não é mais o nosso último endereço. Agora morrer não é uma tragédia. É partir para estar com Cristo, o que é incomparavelmente melhor. É deixar o corpo e habitar com o Senhor. É uma bem-aventurança. Você não precisa ter medo da morte, porque a morte morreu na morte de Cristo. E ele ressurgiu como primícias dos que dormem, quando nós também, um dia, quando ele voltar, ouviremos a sua voz. E os que estiverem mortos sairão dos túmulos, uns para a ressurreição da vida, outros para a ressurreição do juízo. E teremos então, nós que cremos naquele que é a ressurreição e a vida, um corpo de glória, semelhante ao corpo da glória do Senhor Jesus. Agora tem esperança. Agora tem segurança. Agora tem certeza. Porque se você estiver aos pés de Jesus, ele pode estancar suas lágrimas. Ele pode terapeutizar a sua dor. Ele pode consolar o seu coração. Ele pode trazer alívio para esta carga pesada que você está levando. Ele pode dar um novo sentido à sua história. Ele pode iluminar o seu futuro. Então, Maria mais uma vez sobe para o topo do mundo, para o lugar mais alto do mundo, e assenta-se pela terceira vez aos pés de Jesus. Isso está relatado em João capítulo 12. E agora ela está aos pés de Jesus para demonstrar a sua gratidão. Jesus está participando de um jantar na casa de Simão, o leproso, na aldeia de Betânia. Marta está servindo o jantar. Jesus está sentado à mesa com os seus discípulos. Lázaro, recém-ressuscitado, também está à mesa. E diz a Bíblia que Maria veio então com um vaso de alabastro, com uma libra de um perfume preciosíssimo, de nardo puro, e chega por trás de Jesus, quebra este vaso de pedra ornamental e derrama todo esse perfume sobre a cabeça de Jesus. A casa se enche com perfume. Esse perfume escorre pelo corpo de Jesus. Chega aos pés de Jesus. E Maria solta os seus cabelos e enxuga os pés de Jesus com seus cabelos. Num gesto de gratidão pela bondade, pela misericórdia demonstrada na ressurreição de Lázaro. Maria nos ensina aqui que o lugar mais alto que você pode estar é aos pés de Jesus para agradecer. A gratidão é a rainha das virtudes. Deus tem nos abençoado de tantas formas, de formas tão variadas. E às vezes somos apressados em pedir e somos lerdos em agradecer. E Maria demonstra sua gratidão. Primeiramente, oferecendo a Jesus o seu melhor. Aquele perfume era preciosíssimo, feito de uma essência que não tinha em Israel. Na época, só era encontrado na cordilheira do Himalaia, de um arbusto seco, moído, transportado em lombos de camelos. Perfume avaliado pelos discípulos em mais de 300 denários, quando apenas havia uma libra de perfume
Em outras palavras, em torno de 380, 400 libras ou 400 ml de perfume. Cada ml valia um denário. Um denário é o salário de um trabalhador durante um dia. Ou seja, Maria precisaria trabalhar um dia inteiro para comprar um ml, uma gota desse perfume. Esse perfume era resultado de um ano de economia. E ela não abre este vaso, ela quebra o vaso, para dizer que ela estava oferecendo a Jesus o seu melhor. Tudo que ela possuía, num gesto de gratidão. Gratidão pelo grande milagre da ressurreição do seu irmão. Ela fez não apenas o melhor, mas até de forma sacrificial. Porque este era um perfume, dentro da cultura da sua época, adquirido pouco a pouco, grama a grama, gota a gota, sendo acondicionado nesse vaso de pedra, chamado alabastro, para o dia mais esperado da sua vida. Para o dia das suas núpcias. Ela estava entregando a Jesus aquilo que de melhor ela possuía, de forma sacrificial, demonstrando seu amor e a sua gratidão a Jesus pelo grande milagre que a família dela tinha recebido, a ressurreição de Lázaro. Aos pés de Jesus para agradecer. Ela fez o seu melhor, fez de forma sacrificial, mas fez também, apesar das críticas que recebeu. Judas Iscariotes a censurou, os discípulos de Jesus também disseram, é um desperdício esse perfume ser derramado sobre a cabeça de Jesus, porque poderia se vender esse perfume por mais de 300 denários e dar-se aos pobres. Murmuraram contra ela, ficaram irritados com ela, molestaram-na. Mas Jesus saiu em defesa dela e disse, não a molesteis. Ela fez uma boa ação para comigo. Os pobres sempre os tendes convosco, mas a mim nem sempre me tendes. Ela fez o que pôde. Ela antecipou-se a ungir-me para a sepultura. E em verdade vos digo, em todo o mundo onde for pregado o Evangelho, será contado o que ela fez para a memória sua. Que fato fantástico! Maria fez o seu melhor. Maria fez de forma sacrificial. Maria fez apesar das críticas. Maria fez para agradar a Jesus. Maria fez a pessoa certa. Maria fez no tempo certo. Maria fez com reflexos para a eternidade. O que me encanta é que aquilo que ela fez, sem holofotes, dentro de uma casa humilde, de uma aldeia humilde, há 2000 anos, hoje tem sido proclamado dos eirados da história, nos ouvidos do mundo. Hoje eu estou aqui compartilhando com você a história de Maria, e foi Jesus quem disse, em todo o mundo onde for pregado o Evangelho, será contado o que ela fez para a memória sua. O que ela está fazendo hoje reverbera para as futuras gerações. Talvez a pergunta a você e a mim hoje é, o que é que nós estamos fazendo para Jesus que vai impactar as futuras gerações? Que vai ser contado de geração em geração, aos pés de Jesus, para agradecer. Eu quero encorajar você a subir para o alto, mais alto, para o topo do mundo. Mas não estou falando das montanhas geladas, que só alguns alpinistas conseguem lá chegar. Eu estou falando que o lugar mais alto do mundo é aos pés de Jesus. Ali você pode curvar-se. Ali você pode se quedar.
Ali você pode aprender. Ali você pode chorar. Ali você pode agradecer. Nele você tem o maior mestre. Nele você tem o maior consolador. Nele você tem o maior benfeitor. Que Deus abençoe sua vida. Que comece você agora essa escalada para o topo do mundo, para sentar-se aos pés de Jesus.